E minha namorada que inventou de comprar uma air fryer de 3 andares no Mercado Livre e olha no que deu. Se fizer frango, batata, pão de queijo ao mesmo tempo, aí eu acredito que funciona. Desse jeito aqui dá errado. A bagunça é feia. Cabo, um negocinho pra tirar, ó. 3 andares. $12 litros, painel digital. A luzinha, tá? Viu? Eita! Aí, ó. Olha. Olha isso. Muito bom. Agora com essa máquina que eu faço demais.